The magistrate commands, I eradicate. Prepare-se para a batalha. Cinco, quatro, três, dois, um. A batalha começou. Attack the objective. Você matou primeiro. Onda de matança. É um massacre. Empurre a carroça. I will tear you limb
inimigo está massacrando. O inimigo fez uma matança. Faltam 30 segundos. Segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fez uma matança. Group up. Capture the objective. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Ultimate is ready. Guards are ready. Show them no mercy. Fez uma matança. Onda de matança. Para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prorrogação.
Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Ultimate is ready. Group up. Cards are down. 5, 4, 3, 2, 1. Group up. Once more into the fray. O inimigo está massacrando. Behind us. Group up. Need healing.
30 segundos. I'm gone. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.